Salve galera, beleza? Aqui é você no Japão, então passa o dedo no like aí. E vem comigo! Passa o dedo no like, hein? Bom galera, como eu prometi num outro vídeo que eu fiz da homenagem aos 10 anos do maremoto que teve lá na região nordeste do Japão, eu prometi mostrar um vídeo de como está hoje aquela região. Então, vem comigo! Uma data que ficou cravada no meu coração, velho. Que eu tava aqui no Japão, né? Olha aí que legal. Olha aí, ó. Ano após ano, a mesma região. 19, 20, 21. Impressionante, né, cara? Todos os vídeos relacionados a isso me emocionam muito, galera. Vocês não têm noção, tanto que me arde os olhos, sabe? Olha aí. Na verdade, parecia o mesmo local que tinha aquele aglomerado de prédios ali, né? Olha que ponte linda. Essa ponte foi construída depois. Tudo que eles projetaram pós o maremoto foi já se protegendo, né? Fizeram barreiras, muros. 25 de março, 2 semanas mais ou menos após. 2012, 13, a mesma área. 14, 16, 17. Casas novas aí, ó, construídas. Cemitério aqui embaixo, ó. Bonitas imagens, né? Ah lá! Pera aí, vamos voltar rapidinho aqui, ó. Que eu mostrei no último vídeo lá, um muro aqui de contenção, cara. Ó como é alto, como é grande. Ó um caminhão perto dele aqui, ó. As casas. Deve ter o quê? Uns 15 metros? Pelo menos. Eu mostrei. Se você não viu o último vídeo, eu vou deixar no canto direito da tela. Dá uma assistida lá, cara, que eu entro no Google Maps e dou uma mostrada aqui nessa região. Olha o muro de contenção aqui, gigantesco. Que antes era bem menor, né, ó. Antes era bem mais baixo, né, o muro, ó. Já tinha, né, um muro de contenção. É normal, aqui na minha região tem esses muros também, né, de contenção. Tem quebra-mares e tal. Olha lá, ó. Opa! Volta aqui um pouquinho. Aqui, ó. A diferença de como ainda tem esse muro mais baixo aqui, né? Mas olha a altura do que eles construíram agora, velho. Quase o dobro de tamanho, né? Eu não sei por que que já não refizeram aqui também, não aumentaram, né? Não deixaram mais alto. Aqui no Japão tem bastante lugar assim, ó, que parece comunidade igual a do Brasil, as favelas do Brasil, né? É, vilarejos em morro e tal. E em Hiroshima é muito comum. Eu mostrei no vídeo de Hiroshima também. Se você não assistiu, lá eu falo sobre a resiliência do povo japonês também pós-bombardeio, né? Canto direito da tela, eu mostro uma parte de Hiroshima lá que tem comunidade nas montanhas também e falo o porquê. Ah lá, fizeram o loteamento, agora já tá com casa, ó. Essa escola eu mostrei no outro vídeo. 2021. Fizeram um memorialzinho ali, ó. Um santuário. Isso aí, galera. Isso aqui é uma área de refúgio, tá?
Isso aqui é uma área de refúgio em caso de maremoto, certo? Isso aqui tem em alguns lugares no Japão. É uma área de refúgio. Mas ainda dá para perceber umas ferragens. Não sei por que que não serraram essas ferragens, né? Reformaram, pintaram tudo e tal. Mas por que que não tiraram essa ferragem retorcida daí, velho? Eu não entendi o porquê. Interessante que essa área de refúgio tá logo. Ah, não, tá. Tem uma muralha ali e tal. Tem uma outra coisa muito interessante e triste, né? Relacionada a isso, que tem muitas cidades da região de Fukushima, próxima à usina nuclear, que estão fantasmas até hoje. Eu posso procurar algum conteúdo desse na internet e tentar reagir, mostrar para vocês, entendeu? Eu tive em Fukushima o ano passado, canto direito da tela também, eu falo um pouquinho a respeito, eu dou uma volta na cidade, na capital Fukushima, e falo um pouco a respeito da cidade e do que está acontecendo lá nos dias de hoje, beleza? Canto direito da tela, Fukushima. O cara ainda me põe uma música triste, velho, de fundo, velho. É um lugar muito frio na época do inverno, né? Neva muito lá. Região da usina, ó. O que nós vamos perceber é que no decorrer dos anos é o problema que está tendo na usina, o descarte da água radioativa. Eles estão cogitando de desovar tudo no oceano. Aqui, ó, como vai aumentando, percebe? Eu vou voltar um pouquinho, vocês olham de novo, tá? Como vai aumentando os reservatórios ali, é onde eles estão estocando a água radioativa. Olha o tanto que aumenta. Aqui, ó, tudo. Olha isso. A usina lá no fundo. É um lugar muito bonito, né, galera? Que dó ter acontecido essa tragédia. E aqui no Japão tem muita usina nuclear, né? Algumas foram desativadas. Eles estão sempre buscando formas de energia renováveis. Eu fiz um vídeo sobre energia no Japão. É um vídeo antigo, já tem uns 2, 3 anos. E é um vídeo muito interessante. Assista, por favor, no canto direito da tela. Dá trabalho para produzir esse tipo de conteúdo para vocês. E tenho certeza que a grande maioria que chegou depois no canal, depois de 2018 para cá, não viu esse vídeo. Acho que eu gravei em 2019, 2018, 2019. Entendeu? Eu falando sobre formas de energia, de geração de energia aqui no Japão, usinas nucleares, hidrelétricas, captação de energia solar. Canto direito da tela, por favor. E eu peço para que todos vocês comentem lá, vim através da sua indicação, Yudi, para eu saber que vocês foram. Gente, é uma formiguinha no mundo, velho. Quebra-mares, ó. Muitas construções acho que ficaram comprometidas, né? Eles acabaram demolindo. Ó, aqui é um tipo de vídeo que eu quero trazer para vocês.
Fukushima Ken Okuma Cho. Tô bem, tô bom de kanji, né? Fukushima Ken Okuma Cho. Cho é como se fosse town. Town é o quê? Cidade? Meu inglês já não é tão bom assim. Town é cidade? Não é cidade, é bairro? Agora lascou, hein? O que é town? Escreve no comentário aí quem manja inglês. É como se fosse Okuma Town. Tem Chinatown, não tem? Okuma Town, Okuma Cho. Fukushima Ken. É uma cidade fantasma. Tá até lacrada aí a cidade, ó. Cidade ou bairro, tá? Não tenho certeza. 2012, foi logo em seguida, 2021. Mas continua fantasma, ó. 100 habitantes. Eu não sei o que tá escrito ali. O cara entrou de drone lá, né? Provavelmente pegou alguma autorização. Ah, mesmo as cidades fantasmas, por exemplo, tem uma cidade aqui habitada, outra cidade aqui habitada, e no meio uma cidade fantasma, a linha do trem passa por ela, né? Não tem como. Mas aí eu acho que tem alguma medida de segurança no trem, né? Não sei se o trem foi feito alguma blindagem nele, enfim, para não pegar radiação. Mas eu já vi uma reportagem que linhas de trem continuam operando, né? Bairro totalmente novo aí. Parece casa de Coab, né? As casas do Japão. Mas não é Coab não, viu? É tudo casa particular. Mas parece, né? Dá essa impressão de casa de Coab. Né? Os telhadinhos tudo padrão, tudo igual. É bem próximo à água aí, ó. Aparentemente um mercado, cooperativa talvez, que no Japão tem muita cooperativa, viu, de pequeno produtor. Nossa, bonito, né, cara, depois da olha um campo de beisebol ali, supostamente. Nossa, deve ter muito peixe ali embaixo, olha o tanto de pássaro voando. Região bonita, né, velho? Uma região muito bonita. No inverno, então, é muito montanhosa, muita montanha com gelo. Eu tive o prazer de conhecer essa região nordeste do Japão ano passado. Eu tenho um playlist, eu vou criar um playlist sobre essa região que eu viajei para tirar carteira de carreta ano passado lá. Vou deixar no canto direito da tela, assiste lá também. Pensa numa região bonita, galera. Que eu tô com saudade. Um lugar muito bonito. Assim como o Nordeste do Brasil é muito bonito também, né? O Nordeste do Japão é frio, mas é muito bonito. Olha lá a muralha lá atrás, ó. Barreira de contenção. Um bonsai gigante, que árvore será que é essa? Que lindo! Eu não tinha visto esse vídeo inteiro, não. Nossa, que imagem linda! Caramba, ia tirar um steak de imagem. Que bonito, velho. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É um vídeo de superação, não é verdade? Eu sempre comento sobre a resiliência do povo japonês. É um povo que não fica de cabeça baixada. Sempre dá a volta por cima e recomeça com força, né? E fica mais bonito do que era antes. Eu tô para trazer um vídeo de uma invenção incrível que foi
originada dessa tragédia. O japonês criou algo incrível. Não percam os próximos vídeos do canal, então clica no sininho, todas as notificações, para você ficar atento aí. É um vídeo impressionante, tenho certeza que você vai ficar de boca aberta. Beleza? Dedo no like, compartilhe o vídeo, compartilhe através do Facebook Fanpage Você no Japão. Um abração para todo mundo, até um próximo vídeo aqui neste mesmo canal, aqui é Você no Japão. Beijos! Tchau!